Fala, minha galera do The Best Bullken, beleza, meus amigos? Meus amigos, desculpa aí a falta de vídeos, correria, tô com visita aqui no sítio, mas hoje vamos começar aí a gravar o vídeo com mais constância, beleza? Pessoal, estamos com uma rifa muito bacana, são apenas 46 números, galera, já estamos com 44 números vendidos, faltam apenas dois, ou seja, uma semana. Menos de uma semana completamos aí praticamente completamos nossa rifa, beleza? Quem quiser, eu tenho apenas dois números. O que, que é legal dessa rifa, galera? Poucos números, né? São só 46 números, ou seja, a maioria das rifas que as pessoas fazem são de 100 números, né? Fizemos apenas de 46 números, tá bom? O valor do número é R$80, tá? Os filhotes, eu tenho filhotes, só fêmeas do Marruco. Com a Labelle, com a não, Barro, desculpa, galera. Chuck com a. Cara, é tanto cachorro que. Tá, Chuck com a Ida, tá? Eu tenho três fêmeas para o ganhador escolher. Ou eu tenho um machinho da coisa do Marruco com a Labelle, tá? Pode ser esse também. Ou uma fêmea da coisa do Marruco com a Madri. Ou seja, a pessoa que ganhar tem aí quatro, cinco filhotes para poder escolher. Ou seja, galera, não é nada de refúgio, não é nada que está sobrando, nada disso. Estou dando cinco opções para a pessoa escolher, tá bom? Apenas R$80. Isso é uma maneira também de dar uma chance aí para quem não tem o dinheiro todo, né? Para estar comprando um filhote. As pessoas não dispõem a vez de 3, 4 mil reais para comprar um cachorro com essa genética que nós temos aqui. Então a pessoa pode ganhar um cachorro aí por apenas R$80. Lembrando, galera, que o transporte não está incluso nesse valor, tá bom? Ou seja, aí tem que ser pago à parte, né? Você não coloca o transporte. Pô, galera, aí não tem condições, né? Aí eu vou ter que aumentar o número de sorteios, né? Você vê de 46 botar 80, né? Aí não é legal, né? Eu tenho que juntar 80 pessoas, já é mais difícil. Ou então eu vou ter que aumentar o número do valor pago pela rifa, que é de R$80, eu vou ter que botar mais caro, tá bom? Então, por favor, galera, quem for entrar na rifa, não se esqueça que tem um transporte. Leandro, quanto é o transporte, galera? Eu não sei, né? Não sei onde é que vocês moram, mas norte, nordeste é mais ou menos R$1.300, mais ou menos. Região sudeste aqui, por exemplo, para São Paulo, é em torno de R$500, R$600, mais ou menos isso, tá bom? Leandro, quero participar. O meu telefone, galera, fica aqui na descrição do vídeo, somente o WhatsApp. Entre em contato comigo, que eu passo aí as instruções, tudo direitinho, e coloco vocês lá no grupo. Eu só tenho só dois números apenas, tá bom? Encerrando essa daí, vou ver se eu faço uma nova rifa, que dá muito trabalho, galera. Aí eu vou ver se eu faço uma nova rifa, vou ver qual é o filhote, enfim, tá bom? Enquanto isso, vou mostrar pra vocês. Aqui tá nossas merdes, né? Essas futuras matrizes aí do The Best Bullken, né? Ó. Isso aí, galera. The Best Bullken não para. Ontem nós inseminamos mais uma cadela. Nós estamos com bastante filhotes aí para vender, tá, galera? Tem filhotes para nascer agora com essa genética incrível do Tripper com a Zara, Tripper filho do King Onca com a Zara, Zara filho do Gotenks. Então vai ser a junção de sangue de King Onca com Gotenks. Coisa bem bacana, tá bom? Galera, essa cadela tá disponível, tá? Olha que cadela. 3 para 4 meses, Marruco e Madri, já com penteado feito, tá bom? Ela está à venda, se eu não vender até o dia do sorteio, ela também vai entrar no sorteio, a pessoa também pode escolher ela também. Cadela é linda, filha da Madri. Essa cadela aí, se eu não conseguir vender ela nos próximos 20 dias, ela vai ficar no lugar da mãe dela, que é a Madri, tá bom? Essa cadela praticamente, não vou dizer que eu tô deixando ela para ficar aqui no canil, mas às vezes bate uma dúvida, tá sabe? Porque ela é muito bonita, galera, grossa, cadela, tem um cabeção bonito. O tamanho da pata dessa cadela? Faz 3 meses, galera. Já tá com ciclo de vacina completa. Ou seja, para quem quer algo diferenciado, tá aí, tá bom? R$3.500, galera. R$3.500. Deixa eu ir lá agora para gravar, só um minutinho. Galera, vou mostrar para vocês aqui agora. Alguns desses filhotes aqui estão vendidos, tá? Eu tenho aqui 6 fêmeas disponíveis da coisa do Chuck. É Chuck versus Ida, tá? Dessas 6 que estão aqui, 3 eu vou separar pro ganhador do sorteio. Se quiser, pode escolher dentre essas 3 aí, uma
uma delas, beleza? E eu tenho também filhotes disponíveis aqui. Galera, eu vou fazer um preço bem bacana. Esses filhotes aqui, nada mais, nada menos, são netos do grande Berzila, tá? São filhos do Chuck. Na minha opinião, modesta opinião, um F1 mais bacana que tem aí, tá? É só a minha opinião, tá, galera? Poxa, dificilmente você vai ter de um lado Berzila, do outro lado a Sarada, que é a irmã de linhada do New Iron, né? Mas enfim, tá? Então, os cachorros estão muito bacanas. Estou com 2 para 3 meses. Já estou com 2 doses de vacina. Enfim, quem quiser me chama aí também, tá? Vou fazer um, cara, vou fazer um valor que eu nunca fiz nesses filhotes, mas eu estou com muitos filhotes. Tem filhote que vai nascer semana que vem. Semana que vem não, no sábado agora, vai nascer filhote. Eu tenho filhote que vai nascer daqui a 15 dias, tem filhote que vai nascer daqui a 20 dias, tem cadela inseminada, tem cadela no cio. Então, como passou agora o período de carnaval aí, eu não estava gravando o vídeo, vamos ver se agora a gente já emenda aí uma sequência de vídeo pra gente começar a vender os cachorros. Beleza? Coisa boa, hein, galera? Vamos lá. Leandro, fala logo o valor, R$2.500, tá bom? Uma filha do Chuck com aí, R$2.500, cachorro com jeito, né? Olha que cachorro bonito, galera. Esse aqui tá vendido, lá pra Minas Gerais. Olha só, eu falei desse cachorro, ninguém acreditou, ninguém levou fé. Olha que cachorro, cara. Ainda faz posa, jogador caro é assim mesmo. Cachorro com heterocromia, um Merle lindo, lindo, lindo. Parabéns aí pro meu amigo Jean, que acreditou e tá levando um dos cachorros mais bonitos que eu já produzi aqui, viu? Olha só a cara dele, ó. Ele é muito bonito, não é exagero meu não. Ó, eu tô com esse Merle disponível, que esse Merle também tá na rifa, tá, galera? Ah, Leandro, eu quero macho. Então tem esse Merle aí também, a pessoa pode escolher ele também, tá disponível, tá? Sai da minha saga aí, sai da piscina, cara. Aí, galera, não tem jeito. Quero botar a piscininha pra dar moral pra ele, mas eu tô bebendo água, tem água pra ele ali, ó, fresquinha. Mas, enfim. Ó, disponível. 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 Tá? Eu tenho uma série de filhotes aqui disponíveis. Uma qualidade The Best Bucane, tá? Esse daqui que tá disponível, esse Merle aqui, ele é filho do Marruco com a Labelle, ou seja, sangue do Marrucão aí. E essas outras aqui são, ó, aí, olha só. Aí, galera, piscininha deles. Isso, é pra ir na piscina, vem. Vem cá, galera, vem, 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 vem. Vem pra piscina, vem. Aí, galera, qualidade de vida The Best Bucane, que eu falo sempre, não arrisca não, galera. Aí, ó, sai daí, rapá. Vem. Assim, não tem jeito, né, galera? Também não sou babado do cachorro pra ficar 24 horas. Está errado, beber água daqui não pode mais. Aí se amarra, ó. Qualidade de vida é best pro Kane. Mais uma vez, não arrisque não, cara. Vocês são responsáveis aí pro canil que você compra, ó. Ah, Leandro, só o seu que é bom? Obviamente que não, tem muito canil bom por aí. Tá bom? Aí, qualidade, parquinho pra eles, ó. Olha, olha o estresse. E aqui dentro, já esquecendo de falar, eu tenho filhos do Clipper, tá? Tri Chocolate, são do... Ah, tá todo mundo dormindo ali, galera. Tri Chocolate lindo. Tem um Corsola e tem Tri Chocolate também, viu? Quem quiser, entra em contato aí, meu telefone tá aí. Filho do Clipper. Tri Chocolate, galera. Mas isso aqui é coisa pra quem quer algo diferenciado, tá? Vem! Olha lá, galera. Ó. Não tô enxergando aí. Ou seja, coisa bem bacana, coisa pra agregar aí. Ah, Leandro, quero um padreador, tô começando um trabalho. Cara, filho do Clipper, sangue gringo, tá? Então, quem quiser, The Best Bucane, vai arriscar pra quê? Depois vai se arrepender. Depois eu falo, Leandro, o que eu dou pro meu cachorro ficar igualzinho meu? Esquece. Valeu, galera. Abraço. Valeu, fui.